Ó, atenção, porque o professor que teria visto Maria Eduarda logo depois da queda na escola e uma coordenadora do pátio foram ouvidos hoje pela polícia. Me dá o Douglas Fernandes aqui. Ô, Douglas, o que que eles falaram, meu bem? Olha, Silvia, é só para a gente relembrar que o acidente já completa um mês na próxima sexta-feira, né, que vitimou aí a Maria Eduarda, de 16 anos, que ainda continua em estado grave no Hospital de Urgências de Goiânia. Esse professor, ele relatou para a polícia de que ele teria tentado ir junto com a Maria Eduarda para o hospital numa ambulância do SAMU, mas foi impedido pelos socorristas, que preferiram levar uma aluna que teria visto todo o acidente, para dar mais detalhes. Só que existem aí vários pontos de interrogação que vêm sendo questionados pela polícia durante essas investigações. E a doutora Tainara Andrade está aqui comigo e vai questionar comigo aqui, né, doutora? Vai explicar para a gente que pontos de interrogações são esses em relação ao que foi relatado pelo professor. Boa noite. Boa noite a todos. Após o depoimento do professor, que é o tutor da Maria Eduarda, ou seja, aquele professor que o jovem tem uma maior proximidade, que se responsabiliza ali na questão pedagógica, educacional, de orientação, ele se prontificou a acompanhar a jovem, por mais que ele não tenha presenciado a queda, o acidente que ela sofreu, mas quando ele tomou ciência, ele quis acompanhá-la na ambulância do SAMU para relatar o que havia ocorrido para a equipe médica. No entanto, segundo ele, isso foi recusado por duas vezes. Ele tentou e insistiu e não entendeu por que que o SAMU preferiu levar uma das colegas da Maria Eduarda. O que que isso implica nas investigações e também no socorro à Maria Eduarda? De acordo com a mãe da Maria Eduarda, a falta de algum servidor, professor do colégio, para orientar os médicos de como teria ocorrido a queda, o que aconteceu com a jovem, teria dificultado um pouco esse atendimento médico inicial no CAIS Nova Era. Então, a jovem demorou até ser encaminhada ao Hospital Municipal de Aparecida para realizar o exame de tomografia. É porque até então ninguém sabia que ela tinha sofrido uma queda. Seria isso? Sim. Inicialmente os médicos acreditaram que a Maria Eduarda estava sofrendo uma crise de surto psicótico ou por uso de substância entorpecente. E nisso eles esperaram que a jovem se acalmasse, porque ela estava no estado agressivo, agitado. E então a mãe, muito preocupada, chegou, questionou a equipe médica o porquê da demora. Delegada, o tutor, o professor, ele cuida ali de 40, 50 alunos durante uma atividade dessa que foi fora da sala de aula. Ele relatou o que para a senhora? Que ele chegou a conversar com ela? Ele deu alguma assistência? Ficou preocupado quando descobriu que ela teria caído? Isso. O tutor, ele estava em outra aula quando ele percebeu que a jovem tinha se acidentado. Já era mais no final daquele dia. Então, ao saber, ele tomou as providências também, ele conversou com o pessoal que estava ali próximo e ofereceu ajuda, inclusive, para acompanhá-la na ambulância. Naquele momento, a Maria Eduarda disse para ele que estava tudo normal, segundo ele. Não, isso foi com outro professor, o professor de estudo orientado, que estava no momento da queda. Quando a Maria Eduarda sofreu a queda, o professor veio ao seu encontro e perguntou se estava tudo bem. A Maria Eduarda inicialmente esboçou que estava tudo bem. A senhora também pediu informações para o Hospital de Urgências de Goiânia. Que informações são essas? Bem, até o momento não obtivemos resposta também do Hospital de Urgências de Goiânia e queremos saber por parte deles, da diretoria, qual seria o estado da vítima quando ela deu entrada no hospital? Qual seria o tratamento a que ela foi submetida? Qual teria sido o tempo de espera dessa jovem? Se a evolução para o estado atual foi natural ou foi em decorrência de alguma demora no atendimento médico? Delegada, muito obrigado pela participação aqui, Silvia. E a delegada estava conversando comigo agora há pouco de que não tem previsão da conclusão desse inquérito, porque muitas pessoas ainda serão ouvidas e ela aguarda, inclusive, esse relato do Hospital de Urgências de Goiânia e também da Secretaria Municipal de Saúde. Ela quer identificar quem seriam os socorristas que prestaram esse atendimento para Maria Eduarda para confrontar, né, o que eles vão dizer e também com o que foi dito pelo professor. É difícil, né, doutora?
fazer todo o inquérito ali ser concluído. Imagino tanta gente tem que ser ouvida, ainda mais no tempo certo. Muito obrigada pela sua participação. Boa sorte sempre no trabalho, tá bom? Obrigada, Silvia. Obrigada, princesa.